Olá, amigos. Bom dia. Então, olha a minha cara de morto. Olha a minha cara de morto. Isso tem um culpado. Uma lenda do GTA. Uma lenda que eu ainda estou tentando desvendar se é verdade. E eu decidi pedir a ajuda de vocês, porque tá bem difícil mesmo. É o seguinte. Eu espero que tenha colocado a palavra inacreditável no título desse vídeo, porque ela é inacreditável. Tem uma peyote plant. Vocês lembram de ter aquelas peyote plants que te transformavam em animais? Tem uma dentro do jogo que te transforma no pé grande. Tá? Depois da última atualização, chegou uma conquista, de acordo com a galera, um arquivo de uma conquista, falando que você pegou todas as peyote plants, ou será que foi todas? Né? Então, o cara foi investigar e descobriu que em um lugar tinha uma peyote plant, uma planta peyote dourada. Mas o único jeito de pegar ela é se você for numa terça-feira, neblina, lá nesse lugar que é. E aí ele falou que você vira o pé grande. Ele só falou? Não, ele filmou. E aí eu vou mostrar pra vocês. O vídeo inteiro vai estar na descrição, mas esse é o canal aqui que eu achei, o Weasel. E ele, se liga. Eu tô filmando a tela porque eu não vou baixar esse negócio e dar tanto destaque pro cara. Porque eu suspeito que essa porra é fake, entendeu? Então eu acho errado dar tanta moral. E aí ele come a peyote plant, rola aquela transformação da peyote, a droguinha e pan, sai daqui, o anúncio, filha da puta. Beleza. Mentira, amo você, tá? Anúncio é lindo. E olha aí, ó. Ele virou o pé grande, velho. Ele virou o fucking pé grande. Meu Deus, é o pé grande. Ele sai correndo com o pé grande. Cara! Eu não sei se é real, eu não sei. O que eu fiz? Eu tenho um save aqui e eu fui lá procurar essa peyote plant, né? Só que não funcionou, não apareceu. E aí eu comecei a achar algumas coisas estranhas. Pra você pegar esse pé grande, tá? Eu vou falar. Você tem que ter completo 100% do jogo. E o save que eu tenho aqui não é meu, é um save que eu peguei na internet 100%. Você tem que jogar como Franklin, não pode ir lá como outra pessoa. Você tem que ir na localização, que tem que aparecer aí, lá, que tá no vídeo também do cara aí na descrição. Entre 7 e 8 da manhã, numa terça-feira, e o tempo tem que estar fog, ou seja, tem que estar neblina, tem que estar, né? Não pode estar chovendo, não pode estar sol. Mano, e aí as pessoas dizem que na última missão, aliás, a missão do... A missão do pé grande, sabe aquela missão do pé grande? Você deve ter visto, se você não viu, procura aí, easter egg do pé grande. É uma missão que você vai caçar com o Franklin e você caça o pé grande. Você não pode matar o pé grande, você tem que deixar o pé grande vivo. E aí a planta vai aparecer. Eu acho que é fake. Por que eu acho que é fake? Primeiro, que esse vídeo que eu mostrei pra vocês foi gravado no PC. E quando o brother grava no PC, ele pode ter colocado mods, né? A gente sabe disso. Então essa é a minha primeira suspeita. Minha segunda suspeita é essa história de ter que ir lá exatamente na terça-feira no clima tal. Porque toda vez que você for e você não achar, você vai achar que não é o clima certo. Inclusive eles falam que o clima fog, né, que o clima neblina tem que ser no PC. Se for no Play 4 ou no Xbox One, tem que estar nevando. Mas não neva no jogo naturalmente. Não é muito estranho? É muito estranho, mano. Eu não sei qual que é a parada. Eu estou investigando, mas eu quero que vocês me ajudem a investigar também, tá? Vamos ver se é real, vamos ver se não é. O link tá aí no topo da descrição do vídeo do cara. Juntos a gente vai descobrir, beleza? E com o longo do tempo a gente vai colocando isso aí. É um Mythbusters, claro, porque tá estranho, né? Vou acionar meus amigos aí, GTAzísticos, pra gente fazer juntos essa investigação. Que tá estranho, idiotas. É isso aí, muito obrigado, me deixem a sugestão. O que vocês acham? Vocês acham que é real? Vocês acham que não é? Deixa aí nos comentários. É nóis, molecada. Tamo junto. Abraço. Fui.